Da sequência de líderes, eu quero chamar a deputada Benedita da Silva. Deputada presidente Orlando Silva, eu quero me inscrever. Benedita da Silva. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, é um prazer, presidente Orlando, vê-lo nessa cadeira. Isto, para nós, é muito importante que o Brasil possa ver as suas representações nessa casa, e Vossa Excelência tem sido uma das lideranças em defesa da causa do povo brasileiro, dos trabalhadores e trabalhadoras, cuja maioria somos nós, negros e negras. Eu quero, senhor presidente, dizer do mérito dessa importante convenção. Uma convenção que nós já buscávamos há muito tempo, porque no Brasil é preciso definir exatamente o que significa discriminação racial, para que quando as pessoas falarem que vidas importam, mas é preciso dizer claramente que vidas negras importam, dado os índices que nós encontramos de risco para essas comunidades. E a taxa de homicídios sempre colocar de que a maioria, às vezes, 8 vezes mais, são exatamente da cor da pele negra. E a abolição não significou para nós, senhor presidente, uma inserção no mercado de trabalho. Aí nós vamos ver como é importante as ações afirmativas, porque somos o maior número de desempregados no Brasil. Poderia dizer das crianças, poderia falar da educação, na área da saúde, mas eu quero apenas dizer que essa convenção identifica um grupo específico que é beneficiado por isso. E em que consiste o racismo? O racismo estrutural, o racismo institucional, do qual nós precisamos combater, do qual o Estado tem uma responsabilidade. Então, isso explica esses deveres e os compromissos convencionais do Estado. É o Estado brasileiro que assume, né, nessa assinatura desta convenção, este compromisso de olhar parte desses brasileiros, não com privilégio, mas com inclusão, dando aqui diminuir os danos causados pelo processo de colonização e a falta de inclusão dessa comunidade. Por isso, nós estamos apoiando essa convenção e estamos dizendo que ela faz parte hoje de uma série de projetos que nós teremos que votar nessa casa, com o apoio do presidente Rodrigo Maia e com o apoio do nosso querido Feliciano, coordenador desta comissão externa que apura esse assassinato, que acompanha a investigação do assassinato do João Alberto. E nós, nesse momento, temos a tarefa de colocar na pauta inúmeros projetos que temos na casa. E este é o começo, que não vai ter fim, certamente, ainda. Muito obrigada, senhor presidente. Obrigada.